A gente fala que não tem tratamento, que o bruxismo tem controle. Então, tem várias coisas que a gente pode fazer para o bruxismo. A principal delas é a placa, né? Placa de bruxismo, que o paciente vai usar para dormir. E também a gente ajustar a oclusão. Se a oclusão estiver desajustada, o paciente vai continuar rangendo, até durante o dia, e vai continuar tendo desgaste no dente. Então, a gente primeiro é ajustar o problema, a oclusão. E depois fazer uma plaquinha para o paciente, pelo menos, dormir com essa placa.